samba quente que é muito legal. É super pra frente, é bem genial. Um balo como este, só quem vai curtir. Quem não se machucar quando deixa cair. Por isso vem, vem, quem parou na nossa. Este balanço tira qualquer um da nossa. Ele é um barato e é da pesada. Este é o famoso 16 toneladas. Bolei o ano inteiro este samba pra frente. É gostoso o parque, é um samba decente. Segura essa bundada que segura a parada. Ai, Tietê samba quente que é muito legal. É super pra frente e é da pesada. Este é o famoso 16 toneladas. Come emotiviti viene giovane. Ai, è il 16 tonnellate.